You're still back. Acho que o PC não aguentou 720p não, hein? 480p agora. Eu acho que agora tá bom. Eu acho que agora tá normal. Exceto a captura, né? Hey, welcome, Kovacs. Already lost 144 frames. Eu tenho que ficar olhando toda hora se a live ainda tá aberta. Ainda tá. Eu não tô apertando só B. Yahoo!
Eu não tenho o costume de fazer o analógico aqui. Analógico trêmulo. É, desde que desde a stretch do losango tá sendo muito mais consistente. Bem, não é stretch, você tem que fazer aquilo, né? Mas é, só considerando aquilo já tá dando mais, ficando muito mais consistente. Tipo, bem mais consistente. Se eu ficar bom nisso aqui, até faço aqui em runs também, será? Bem provável ser consistente isso aqui. Acho que eu fui muito pra frente. Pera aí. Será que é por causa de tá em 96 mil hertz? Só tem isso, não tem como mudar.
Pula, Mario, por favor. Um pequeno break de Little Lava Land, talvez.
Auto na versão japonesa, cara. Eu não sei. Eu não sei fazer cápsulas na versão japonesa, eu não sei as visual cues. I was at firsty, and I didn't get a perfect brawl. Now I can get a firsty. Por algum motivo, first frame copperless é mais fácil pra mim do que second frame. Yeah.
I can't do one frame pause. So hard.
I guess that's enough, face cam. Just kidding. No, I'm not kidding. Really flow. The sync, eu sempre esqueço. Eu tenho que ficar fazendo isso aqui direto de desativar e ativar de novo. Mas é temporário. É, até o. Ih, meu chat caiu. Tomara que a stream não esteja caído também. Mas só da placa, porque tá chamando Note. É da placa de captura mesmo. Eu uso um Lightning, né? No PC, mas só que no notebook ele não tá detectando. Olha. Eu uso isso aqui, ó, no PC. Coloco o áudio direto no PC. Aí não tem delay. Mas o notebook, ele não tá detectando isso aqui. Por algum motivo. Mas aí tenho que colocar o áudio direto na placa de captura. Aí a captura tem delay. Vai ficar adicionando delay aos poucos. Eu não sei como é que conserta isso. Então vai ter que ficar assim por enquanto. Né, às vezes computador é meio chato com áudio, áudio e vídeo, essas coisas.
Nem boa. Negócio quando você acostuma com o botão é difícil de trocar. Né? O que que eu tô fazendo pra perder tanto speed? Tô tentando controlar direito isso aqui, mas. Eu digo o quê? Ah, sim. Naquela parte que tem que dar um jump dive bem pertinho da lava. Eu tenho que controlar minha speed certinho pra eu ficar bem na pontinha e não e dar um jump dive sem encostar na lava. Aí se eu puxo demais, eu perco muito speed e o jump dive não chega até lá. Aí eu tive o ângulo errado. Aí eu não chamei outro bully. Boom, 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 boom.
Meu side flip foi muito baixo. Nossa. Que seria um PB, talvez. Meu side flip foi muito baixo. Meu ground pound, quer dizer. Aí o bully, ele deu dois kicks no chão. Tem que ficar fazendo isso toda hora por causa do delay no áudio. Queria adicionar um negócio também. Por que que você dá só um dive, Mario? Por quê, cara? De novo. Não
É, eu joguei por umas 3 horas seguidas ontem também. Não, não 3 horas, né? Umas 2 horas por aí. É agora que eu consertei o controle mais um pouquinho, né? Os ângulos estão um pouco mais consistentes. Porque ontem meu controle tava maluco. De novo, eu tô puxando muito pra trás. Tô perdendo muito speed. Também meu. Eu tô tentando pegar um ângulo bem baixinho aqui, mas não consigo, às vezes. Eles vai logo pra cá. Tipo assim, quero pegar um ângulo de sim. Mas não, já vai mais pra quase o final. Coisa. Yahoo!
Why can't they roll out? So slow. And I missed too. Fine. Tomara que o áudio não esteja muito atrasado dessa vez. Two frames saved. Or is it three frames? It's three. Infelizmente, estava muito atrasado. Que coisa, cara.
23, 5, 6. É sério que eu tenho que ficar mudando o áudio a cada um segundo? Acho que isso deve ajudar um pouco, sei lá. Gonna have to increase something. Ah, cara, esse aqui tava bom.
Why the dive? Man,
Man, that was not so good. So I wiggle the stick more like I'm gonna make a clip of this. Like this ending there. I didn't actually pull back at any time. That was good. Yeah, okay. Is the audio delayed already? Is it? Let's see. Let's hear. And by a lot. I think I'm gonna do this. Hold on. So take this out. And capture that stop audio. Kinda dumb setup, but it might work.
So dumb. That was slightly angled instead of just straight up. Yeah.
E se eu instalar o Amarek?
Yahoo! Yahoo!
Yeah.